Fala pessoal! Estamos aqui para falar sobre nostalgia hoje. Quem que não lembra desse macaquinho aqui? Faz barulhinho para eles ouvirem. Coloca ele aqui para ficar certinho. Filme nostálgico. A gente escolheu três filmes, somente três filmes, pra gente falar sobre aqueles tipos de filme que você assiste, sabe, na sessão da tarde, né? Quando você tá de férias, normalmente. Não tem nada para fazer. Comendo pipoca, embaixo do cobertor. Para lembrar da infância. Para lembrar da infância. Você que nasceu mais ou menos aí entre o quê? 85 a 90. Curtiu os anos 90 em casa. É. Comendo o chocolate surpresa da Turma da Mônica. Um Kinder Ovo. Eu vou começar falando sobre o filme Meu Primeiro Amor. Clássico, né? Clássico, a gente tá aqui pra falar de clássico e vamos abrir com ele. Macaulay Culkin, uma das primeiras atuações dele, eu acho que o primeiro trabalho dele. Tava pequenininho, e ele, a menininha, né, que eu não sei nem o nome, a menina sumiu hoje em dia. É, realmente é meu primeiro amor, eu pequenininho, bota uma imagem minha pequenininha. Eu gostava dessa menininha, ela foi o meu primeiro amor. Eu lembro até hoje da cena do anel dela, que ela sempre tinha um anel, que quando ela tava junto com o Macaulay Culkin, ele ficava pro anel, ficava preto e significava que ela tava brava. E quando ele morre... Contei. Ah. E realmente foi um filme que eu gostei bastante. Meu Primeiro Amor, eu indico, é uma trilha sonora muito boa, que tem My Girl, que é uma das músicas mais tocadas em discotecas. Tocadas em videocasts também, pode botar aí pra tocar. Foi um clássico do cinema, um clássico da sessão da tarde, e até hoje eu tenho medo de abelhas. Ele morre porque ele é picado pela abelha. Uhum. Outro filme nostálgico pra gente relembrar aí, Esqueceram de Mim. Quem nunca quis ficar sozinho em casa? Quem nunca quis fazer o papel do Macaulay Culkin nesse filme? Eu fiz minha família desaparecer. O cara tinha comida, o cara tinha doce, sorvete. O cara tinha sorvete, tinha filmes clássicos, filmes que eles não poderiam assistir na época, ele poderia fazer o que ele quiser. E aquele filme? Ele te chama quando sair. Olha, eu vou te mostrar o que é que eu vou te dar, Snakes. Olha, eu vou contar até 10 e você vai tirar esta cara feia, amarela e esse traseiro da minha frente. Antes que eu te meta um monte de balas. Tá bem, Johnny, me desculpe. Eu já vou. 1, 2, 10! Fique com o troco, seu animal. E ele se esconde assim, ó, com medo da violência. É sensacional. Clássica, né? Clássica. Esse filme é um dos filmes mais marcantes. Hoje, depois de anos e anos, só hoje eu entendo por que ele grita nessa hora. Snow. Como um ar de uma loção pós-barba, ele descobre, ficando sozinho. E eu não sabia também, cara, também que era loção. Depois de muito tempo que eu percebi que era por causa disso, né? É, então, hoje eu sempre pensei que era porque ele lembrava de alguma coisa, mas não, é porque a loção pós-barba dói, ele foi inventar de passar. E o Macaulay Culkin? Tão bonitinho, né? Bota uma foto do atual Macaulay Culkin aí pra gente. Esse é o Macaulay Culkin, gente. Ele é uma caveira em formato de gente. Dá dó, né, cara? Tipo, normalmente acontece isso com atores mirins, né, cara? Ele começa muito cedo com fama, é muita gente em cima, é tudo que uma criança quer. É uma pressão muito grande. Os pais, né, separaram, lutaram por ele por causa da grana dele. Imagina, ter cabeça pra sobreviver isso. Dá pra ver reflexo disso em Michael Jackson, também ficou um maluco depois. Desde pequeno famoso, como chama? Lindsay Lohan também tá assim, Britney Spears também era bem conhecida desde pequena. Pais, vamos criar os filhos direito, porque a Sandy ela sempre foi pequenininha e foi bem criada, e hoje ela é uma santa, nem por isso ela ficou uma maluca. Pra finalizar, um clássico dos clássicos. Dos clássicos. Curtindo a Vida Doidado.
Cara, que filme animal. Mas tem que assistir dublado. Tem que assistir dublado, não? É. Né? Não, é a melhor forma de assistir esse filme é dublado. O que, que é? É um garoto que quer passar um dia, somente um dia, sem ir pra escola. Eu chamo isso de todos os dias. Não, mas ele pega esse dia pra não ir à escola e, cara, vive altas aventuras, no melhor estilo Sessão da Tarde, né? O mais legal é que na época ele não era considerado um nerd, né? Como hoje em dia o povo tá acostumado a chamar de nerd. Uhum. Mas ele, por exemplo, pra enganar os pais e a irmã e o diretor da escola, ele colocava um boneco com linha que levava, não sei o que, a hora que a pessoa abria a porta, roncava o boneco, ele tinha coisas de nerd, que na época não era considerado nerd. E hoje o filme que virou cult, que é completamente cult, ele é considerado um nerd. Recentemente a Honda lançou um teaser de um comercial que iria ao ar futuramente, onde eu mostrar o Matthew Broderick, que é o ator principal desse filme. I'm not sure what it is. I guess I'll be okay. I'm calling the studio, Matthew. You're not shooting today. Sim, uma cena emparecidíssima, similar demais com o filme, e tava todo mundo esperando o Curtindo a Vida Adoidado 2. Infelizmente, isso não aconteceu, era só menos um comercial mostrando o novo lançamento do novo Civic. E foi muito legal esse comercial, não, né? Porque reviveu, né? Porque em vez do diretor correr atrás dele, era o chefe, né? Então ele meio que disfarçava. Muito bom. E tem todas as cenas, né? Todas as cenas são repetidas. Tanto do museu. É muito similar ao primeiro filme. É. Tanto do museu quanto da parada, né? Da hora que ele canta. Uhum. Tem todas as cenas repetidas. I'm not sure what it is. I guess I'll be okay. I'm calling the studio, Matthew. You're not shooting today. I have to take it. I want to go to a good college so I can have a fruitful life. Just get some rest. Diva. They bought it. For the worst performances of my career, and they never doubted it for a second. Hi, can I get my CRV brought up, please? We got a lot to do. Let's go. Broderick. Broderick. I resist. Look, I don't know what to tell you. He's sick. Actors get sick sometimes. Thanks. Have a good night. Said it before and I'll say it again. Life moves pretty fast. You don't stop and look around once in a while. You'd miss it. Get going in the all-new CR-V from Honda. É um bom vídeo pra quem gosta bastante do filme aí, pra assistir, pra relembrar. E pra quem tá interessado e ainda não viu esse filme, e é um louco porque ainda não viu esse filme, tem no YouTube o filme inteiro, dublado. Inteiro. Uma parte só. Só inteiro. Botar e assistir. Aproveita. Inteiro. Aproveita. Então é isso. Espero que tenham gostado. Se gostou mesmo, vai atrás da gente no YouTube, no Videolog, Facebook. Corre atrás da gente aí, segue a gente, ajuda a gente, divulga a gente. Tudo a gente. Sério, ajuda. Muito obrigado pelos comentários, muito obrigado pelo feedback para vocês do último filme, foi muito interessante. Por favor, curtam e comentem mais e mais e mais. Muito obrigado. Tchau. Pais, vamos criar os filhos direito. Porque a Sandy, ela Sandy sempre não... foi c***. Que isso? Que isso? Aí. O mais interessante desse filme não é nem... E é isso. Eu tô perdido, cara. Só que aí ficou chocado que eu contei que a Sandy dá o c***. É, né? Você acabou com... Eu não consigo mais falar nada.